Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos! Hoje trouxe para vocês um vídeo fazendo a minha rotina diária de limpeza. E enquanto vocês acompanham essa minha tarefa, aproveito para conversar com vocês sobre o ano que queremos ter. Lá em dezembro, queremos ter realizado quais tarefas? Alcançado? Que conquista? Precisamos ter claro na nossa mente o que queremos alcançar durante esses meses que parecem demorar tanto passar, mas ao mesmo tempo passam rápidos demais em um piscar de olhos e, se deixarmos a vida rolar sem um propósito, perderemos com facilidade um ano da nossa vida. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, mas antes de conferir, peço para você que está me assistindo, deixe o like. Se você ainda não for inscrito, por favor, se inscreva no canal. Dessa maneira, você estará me ajudando muito. Comenta aí se você gostou, se você está gostando dos meus vídeos e se você gostaria que eu trouxesse algum assunto específico. Posso pesquisar para vocês. Meu propósito aqui nesse canal é ajudar as pessoas. Compartilha e também ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. São tantas preocupações e expectativas ao iniciarmos um novo ano. E agora, quando menos percebemos, uma semana de janeiro já se passou, nos restando 51 semanas para escrevermos a história desse ano. Será que começamos o ano escrevendo bem a nossa história? Parece que nos resta bastante semanas, mas se ficarmos dando tempo ao tempo, quando menos esperarmos, já estamos na última semana de dezembro novamente e nada mudou. Aquilo que nos incomodava continuará nos incomodando, o que estava errado continuará errado, aquilo que não alcançamos até agora continuará de
distante de nós e nada mudará se nós não fizermos nada para mudar. Precisamos de um propósito bem claro, de foco para não nos perdermos no caminho, de determinação para correr atrás e de muita fé para não desanimar e manter-se na busca pelo sucesso. Ter clareza do que queremos alcançar é a chave fundamental para o nosso sucesso. Tudo começa por um desejo, e é a partir do desejo que podemos traçar planos, metas e estratégias para atingir a meta. Mas, se não tivermos clareza das coisas que queremos alcançar, de onde queremos chegar na nossa carreira, do sucesso que queremos conquistar, acabaremos ficando vulneráveis, sujeitos a aceitar o que acontecer, e na maioria das vezes o resultado não é nada satisfatório. A própria palavra de Deus nos diz, lá no livro de Josué, capítulo 1, verso 9: Esforça-te e tem bom ânimo, não temas nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares. Como será possível nos esforçarmos se não temos um propósito definido? Vamos nos esforçar para quê? Mulheres brilhantes como Esther, Ana, Ruth tinham um propósito, agarraram nele com determinação e não mediram esforços para alcançar o sucesso desejado. Se elas não tivessem um propósito definido, elas jamais teriam alcançado o sucesso. Por isso, é muito importante sabermos o que queremos alcançar durante a nossa existência. Se não tivermos clareza do que queremos alcançar ou onde queremos chegar nesse final de ano, nós nos encaixaremos naquela famosa frase do livro de Alice no País das Maravilhas. Alice, quando questionada pelo gato para onde estava indo, ela respondeu que não sabia. E o gato respondeu a ela: se você não sabe onde quer chegar, então qualquer caminho serve. Ou seja, onde chegar está bom para você. Esse é um conto que as crianças gostam e se divertem muito. Como assim ela não sabe onde quer ir? Parece tão simples encontrar uma resposta na espontaneidade e naturalidade de uma criança, mas para nós não é nada fácil. Quantas vezes deixamos a vida acontecer sem clareza do que queremos para o nosso futuro? Ou até sabemos, mas somos barrados pelas crenças limitantes e acabamos nos conformando e aceitando o que vier, nos consolando que era assim que teria que ser. Se alguém que está me ouvindo ainda está confuso, com tudo obscuro, parecendo estar em um caminho sem saída, não desanima e nem se desespere. Pede ajuda a Deus e Ele estenderá suas mãos e lhes mostrará a melhor saída. Acredite e tenha fé. Ainda dá tempo. Planeje o seu ano, lute, corra atrás dos seus sonhos e Deus ajudará a realizá-los. Deus quer que tenhamos iniciativa, garra, foco e determinação. A sua palavra nos diz: esforça-te e tem bom ânimo. Vamos fazer a nossa parte e Deus fará a parte dele a nosso favor.
Vou ficando por aqui. Deus vos abençoe grandemente. Espero que tenha gostado do vídeo. E se gostou, deixe o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho de notificação para receber mais vídeos como esse. Muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!